Tá, vou procurar aqui, não tem tempo. Cadê um boneco? Sumiu. Vou ficar um tempo aqui, vou me sumo aqui. Ué, eu não tô aqui. Eu tô ali. Tá bugado o jogo. Ué, eu vou dar pra ali. Thank you.
Nunca vi esse quarto aberto. Fazer, diz alguma coisa. E a gente já vai fazer.